desenvolveu na Alemanha após a Primeira Guerra Mundial, o sistema político de tipo totalitário, conhecido por nazismo. Os nazistas tinham pensamentos e ideias racistas, antissemitas, nacionalistas, expansionistas, anti-homossexuais. Além de odiarem comunistas, odiavam e massacravam judeus e homossexuais em campos de concentração nazistas. O Holocausto apresentou esse termo de massa, que ocorreu durante o regime nazista na Alemanha, o qual matou cerca de 6 milhões de judeus nos campos de concentração. Os campos de concentração representavam os locais onde eram exterminados as pessoas que para Hitler eram consideradas a raça inferior. A autoridade do nazismo terminou em 1945, com a derrota alemã. Cientista de cabelos brancos e arrepiados, barba e língua de fora, até hoje é um símbolo em todo o mundo. Albert Einstein foi um físico teórico alemão que desenvolveu a teoria da relatividade geral. Foi o vencedor do Prêmio Nobel de Física pela teoria da relatividade, em 1921. O físico alemão é até hoje uma verdadeira celebridade. Albert Einstein é um dos pilares da física moderna, ao lado da mecânica quântica. Embora mais conhecido por sua fórmula de equivalência massa-energia, foi chamada a equação mais famosa do mundo, ele foi laureado com o Prêmio Nobel de Física de 1921 por suas contribuições à física teórica, especialmente por sua descoberta da lei do efeito fotoelétrico, que foi fundamental no estabelecimento da teoria quântica. Einstein é mundialmente conhecido por sua fórmula E igual MC vezes 2. Mas antes de chegar a essa conclusão, o físico teve que desconstruir uma outra importante teoria, a mecânica newtoniana, já que ele acreditava que não era possível usá-la na hora de conciliar as leis de campo eletromagnético e as de mecânica clássica. Thank you.
Annelise Mary Frank foi uma adolescente alemã de origem judaica, vítima do Holocausto. Ela se tornou uma das figuras mais discutidas do século XX, após a publicação do seu diário em 1947, que tem sido a base para várias peças de teatro e filmes ao longo dos anos. Sua fama póstuma deu-se graças aos documentos que relatam suas experiências enquanto vivia escondida num quarto oculto, ao longo da ocupação alemã dos Países Baixos. Durante a Segunda Guerra Mundial, em 1933, com a ascensão dos nazistas ao poder alemão, começaram a ocorrer manifestações antissemitas, o que fez com que a família de Frank, dentre muitas outras, temesse o que aconteceria com eles desde então. E também temos Beethoven, considerado o maior e mais influente compositor da música clássica universal. Ludwig van Beethoven nasceu em 17 de dezembro de 1770, na cidade alemã de Bonn. Filho de um músico inculto, veio a melhorar sua posição social e formação musical quando mudou-se para Viena, em 1792. Ele não era superdotado, sua evolução foi gradativa. Ali, na capital da Áustria, ele obteve grandes sucessos como pianista e compositor, generosamente apoiado por membros da aristocracia áustrica, que, em 1809, deram-lhe pensão vitalícia.